Bueno, gracias Rodolfo. Ya me quiero meter en esa web. Ya la vamos a usar. Bueno, ahora vamos a dar lugar a nuestro segundo inspirador del día, Walter Basso. Él es brasilero, doctor en educación por la Universidad Federal de Santa Catarina. Actualmente es profesor de grado y de posgrado del Departamento de Ingeniería Mecánica de la misma universidad. Tiene cerca de 200 artículos y 7 libros publicados sobre ciencia, tecnología y educación. Y su charla de hoy es Para muito além das 7S, ¿está bien pronunciado? No, no está bien. Que sería algo así como más allá, mucho más allá de la ciencia, tecnología y sociedad, CTS, ciencia, tecnología y sociedad. Walter va a hablar en portugués, pero habla despacio y se entiende, y entre nuestro portuñol lo vamos a comprender. Gracias. Bueno, buenos días a todos. Voy a hablar en portugués porque si hablo en portuñol es más difícil para entender. Entonces voy a intentar hablar despacio, pero cuando comienzo a hablar yo falo un poco más rápido, pero acho que dá para entender. Inclusive para ser coherente con lo que vimos ontem na abertura do Congresso, que aliás foi uma das aberturas mais fantásticas que eu vi em todos os congressos que eu participei até hoje. Pela emoção que nos causou, e que é disso que eu quero resgatar alguma coisa hoje quando estou falando em CTS. O porquê que eu estou dizendo que o título da minha palestra é Mucha Más. Opa, puseram em espanhol, mas estava em português, mas está bem. O que eu quero dizer é o seguinte: que nós temos muito mais que entender do processo da relação ciência, tecnologia e sociedade, além do técnico. E do formar pessoas para um mercado de trabalho que, inclusive, nós temos que pensar se é isso que queremos ou não. Então, é importante que tenhamos claro que a questão do CTS e as investigações que nós estamos fazendo não podem parar simplesmente em acharmos que a publicação de papers, como me antecedeu o professor e falou com muita propriedade, porque isso no Brasil é uma febre, é uma coisa. É uma coisa louca, porque as pessoas acham que o publicar é a única função que os investigadores têm hoje em dia. Então, a questão do material didático que a UI se preocupa com tanta profundidade raramente acontece no Brasil. Eu acho que não é muito diferente aqui na Argentina, na Colômbia, ou seja lá onde for. Então, são essas questões que eu estou querendo resgatar e que eu sou muito contundente em dizer o seguinte. Não adianta querermos construir as coisas a partir do teto, a partir del techo. Nós aqui no Brasil, na Argentina, ou seja onde for, nós não temos uma preocupação efetiva com a educação básica. E por que que eu me reporto à abertura do Congresso ontem? Todos que lá falaram foram peremptórios em dizer o seguinte, foram fortes em dizer o seguinte: sem educação fundamental, o resto é bobagem. E nós estamos hoje pensando em investigação, desenvolvimento, em ciência, tecnologia, com uma naturalidade, como se isso fosse a razão de trabalharmos educação nos países ibero-americanos. Eu vou falar na América do Sul porque é o nosso contexto. É essa preocupação que me deixa muito feliz quando eu trabalho com a UI. Isso nasceu lá em Cuba, em 1999, numa primeira reunião que me convidaram, e eu nem sei por que me convidaram, mas amei o fato de ter sido convidado, e desde lá estou trabalhando junto com a UI, e sou talvez um, no Brasil se diria patinho feio, ou seja, um pouco fora da caça, sei lá como se diga, né? Porque geralmente as pessoas se preocupam muito com a questão da publicação, e que os seus pares estejam dizendo, oh, que trabalho bonito, muito bem, e segue. Mais ou menos o que estava falando anteriormente. Vejam, não estou querendo dizer com isso que isto não seja importante. Absolutamente fundamental também, desde que junto com as outras coisas. Por exemplo, dá para se pensar numa educação reflexiva, etc., etc., em países da América Latina, onde o professor não ganha nada? O salário de um professor na América Latina é uma vergonha. Ou seja, como é que eu posso falar em educação de qualidade, a não ser alguns professores que são santos, quase, né? Que fazem
a educação por uma questão de princípio. O salário que se dá hoje nas universidades é uma coisa, é diferente. Agora, no ensino básico, é uma catástrofe. E quando você vê o discurso dos políticos, geralmente, antes de uma eleição, é educação é prioridade. Depois, que se vá, não? Então, esse cuidado é que nós temos que ter, e por isso que eu digo o seguinte, falarmos em ciência e tecnologia e sociedade de um modo reduzido é muito mais do que apenas CTS. A questão econômica, a questão ética, a questão da igualdade, a questão da violência, a questão de tudo. Não podemos pensar em educação e desenvolvimento sem essas premissas colocadas. Ou seja, essa confusão que se faz entre desenvolvimento humano, desenvolvimento humano e desenvolvimento tecnológico é que nós temos que pensar com um pouco mais de consciência. Não é a mesma coisa. Hoje, no mundo contemporâneo, com as benesses e belezas da tecnologia, porque a tecnologia é muito atraente, ela é mágica quase, as pessoas estão achando que a felicidade está relacionada diretamente com o desenvolvimento tecnológico. Cuidado com isso, na minha visão, obviamente, né? Então, é a partir daqui que eu coloco algumas indagações que, para entender qualquer... Não sei se a tradução está muito... Bueno, que se vá. Para entender qualquer processo hoje em dia, não é necessário refletir primeiro sobre o desenvolvimento humano, a ciência, a tecnologia. Nós vivemos numa sociedade em que a gente respira isso hoje em dia. Então, qualquer questão que tenhamos que falar em termos de felicidade, de igualdade humana, passa por essa questão de sabermos o que estamos fazendo com a nossa tecnologia. Essa imensidão de informações, como você falou anteriormente, é fundamental para sabermos o que acontece no mundo. Mas, ao mesmo tempo, muita informação, às vezes, pode ser pior do que falta de informação. Porque a pessoa fica tão seduzida e perdida nesse meio de informações demasiadas que não sabe nem o que fazer com isso. E aí vem a ideia da educação hoje em dia. As TICs, fantástico, sem dúvida. Mas se nós não soubermos ainda saber o que nós vamos fazer epistemologicamente e pedagogicamente com essas TICs, nós podemos causar mais prejuízos do que benesses. Lembrem de novo daquele filme que nós vimos ontem à noite. Aliás, um filme fantástico, daquelas crianças no Peru. Tem tudo a ver com isso. Tecnologia tem que ter um cuidado extremo para a gente não estar dando um passo civilizatório complicado. Porque todo mundo vem e fala, temos que aumentar o desenvolvimento. E o que está acontecendo em função da tecnologia hoje? Em São Paulo, por exemplo, no Brasil, nós estamos sofrendo uma seca, uma sequilha, como nunca foi vista na história do Brasil. 9 milhões de pessoas podendo passar sede por causa de gestão em função tecnológica, por causa de uma visão de que nós teremos problemas civilizatórios, sim, e me parece que isso é uma coisa que tem que ser mais buscada quando nós estamos estudando o CTS. Então, é disso que eu estou falando lá, né? O que fazer e como fazer para promover uma educação que fomente o desenvolvimento da razão, dos sentimentos entre os seres humanos e outros seres em geral, sua criatividade, sua intuição e o contexto da sociedade contemporânea? Essa pergunta fundamental que nós temos que fazer. E eu não estou fazendo muito mais do que fizeram ontem à noite. Eu me senti muito emocionado realmente naquela abertura, porque todos que lá estiveram, tiveram a questão humana como princípio básico nas suas exposições. O o ex-presidente da Colômbia, com um discurso belíssimo, o escritor nem falar, né? A gente ficou maravilhado. Todos eles falando subrepetitivamente, ou seja, não tão posto como claro, mas que, antes de mais nada, o desenvolvimento humano ainda é o que rege a nossa vida aqui na Terra, né? E é uma coisa complicada falar sobre isso, principalmente no meio onde eu vivo. Eu sou engenheiro, fiz o meu doutorado em educação, então essas questões vieram muito à tona na minha vida. E você tem um certo rechaço na área em que você trabalha, porque engenheiro, por mais que, não por culpa deles, mas por culpa do processo, ele geralmente vê o processo humano como produzir, e o resto não é conosco. Essa ideia
equivocada de que existe a parte humana nos estudos e a parte tecnológica. Esse cuidado que nós temos que ter quando estamos falando em CTS, né? Então, somente os problemas econômicos são capazes de cumprir questões de ordem humana e social? Esse que é o equívoco do paradigma que nós vivemos hoje. Todo mundo falando em desenvolvimento econômico, claro, que é o que rege ainda o desenvolvimento na Terra como um todo. Mas vai chegar um ponto que nós temos que começar a repensar. Será que nós temos que consumir o que estamos consumindo? Será que essa mágica da tecnologia, esse fascínio que nós temos por novos produtos, não tem que ser repensado? Aí vem a questão que eu digo que vai muito além de CTS. Nós precisamos pensar primeiro no humano. Claro que é fascinante ter uma nova televisão, um carro mais... Que carro? Ninguém mais se mexe hoje com carro. As pessoas ficam paradas dentro de seus carros extremamente bem produzidos em termos tecnológicos e continuamos confundindo a ideia de que desenvolvimento tecnológico é sinônimo de desenvolvimento humano. Essas questões que eu quero resgatar quando estou falando sobre isso, né? O que é, então, o que, que subjaz a educação no âmbito das propriedades sociais, das prioridades sociais, éticas e educativas da civilização humana? É essa pergunta que nós temos que fazer. É essa pergunta que eu estou me fazendo com um grupo, inclusive, que nós temos lá em Florianópolis, que se chama NEPET, Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação Tecnológica, que tem esse site aqui, onde nós geramos muito material para esse tipo de discussão. Além de gerar material, pelo excesso de informações que nós temos hoje, nós buscamos selecionar alguns materiais para que professores e estudantes reflitam nesse sentido do que nós pensamos ser a ideia da CTS. Então é por aí que a gente está querendo trazer a discussão, né? Para que alfabetizar científica e tecnologicamente a todos os cidadãos? É a pergunta que eu faço. Hoje, quem não entende desse tipo de coisa é analfabeto. Então, esse cuidado nós temos que ter, e daí não vem só a produção de papers e aquela coisa de ah, tenho tantos artigos, etc, etc. Nós precisamos traduzir isso em alfabetização para a civilização que está posta aí, principalmente na América Latina, onde nós temos problemas imensos em relação a tudo isso. Porque hoje em dia todo mundo diz, ah, precisamos pensar em inovação tecnológica. O que é uma inovação? É a primeira pergunta. Será que aqui na Argentina, ou no Brasil, ou no Paraguai, onde estive a semana passada, num evento também da UIC, com muita discussão em cima disso, será que uma inovação tecnológica que é mais importante nós termos um novo aparato técnico bem desenvolvido? Ou será que é mais importante, por exemplo, uma inovação tecnológica em saneamento básico? Vamos supor. Populações e mais populações da América Latina não têm água potável para beber. E daí eu estou pensando no desenvolvimento de uma nova máquina que vai para a Lua, vamos supor. É este contexto que nós temos que trazer de volta para dizermos o seguinte: estamos sim falando em CTS. Eu já esticaria, já estenderia isso muito mais para processo civilizatório humano, né? Ainda, como compreender o processo civilizatório contemporâneo? Os professores das escolas primárias, esse aspecto forma parte da gestão dos líderes nacionais? É isso que eu estou perguntando constantemente. Sem tanta propaganda, como é que nós vamos dar possibilidade para os nossos professores de nível fundamental trabalhar a questão científica e tecnológica? A questão científica e tecnológica no sentido de alfabetização. As pessoas não sabem nem o que está acontecendo. Hoje em dia está todo mundo ali. Mas ninguém sabe o que tem dentro daquela maquininha. É impressionante. Ontem, inclusive, na hora que estávamos assistindo lá o show maravilhoso da cantora espanhola, centenas de pessoas na frente ali, ligando pelo telefone, dando luz na cara da... Então, se perdeu um pouco o sentido do que significa um determinado aparato tecnológico. É disso que eu estou falando. Então, essas questões todas nós temos que trazer de volta, né? Enfim, já estou quase encerrando aqui. Os poderes centrais têm gerência em relação com os conteúdos contextualizados das necessidades da população no que diz respeito a temas trabalhados na educação? É isso que eu pergunto. O que adianta a gente ficar com aparatos fantásticos, etc. e tal? Será que os gestores públicos têm ideia
do que se trabalha realmente na educação, além, do, obviamente, os especialistas em educação, ou nós estamos deixando isso só em função dos investigadores nas universidades? Qual é a necessidade que tem a Argentina, qual é a necessidade que tem a Colômbia, qual é a necessidade que tem o Brasil em função do seu contexto? São estas perguntas que nós temos que voltar a fazer. E, obviamente, voltando a ser bastante incisivo, pensar primeiramente em dar condições de trabalho para os professores. Ninguém vive sem comer. Os professores não têm nem dinheiro para comprar livro. Quando estou falando nisso, estou falando em professores do ensino fundamental, porque os professores da universidade, da qual eu também faço parte, ganham muito bem na América do Sul. Então, são essas questões que têm que ser rediscutida. E por isso que eu acho que tem que sair muito além da investigação, isso tem que sair para a calle, para a rua. É lá onde nós... Para a rua, que eu digo, é o chão de escola. É onde as pessoas estão sendo educadas na sua infância e na sua adolescência. Há um ditado no Brasil que diz o seguinte: é de pequenino que se torce o pepino. Ou seja, tem que fazer as coisas quando as pessoas são ninhos todavía, não? Bueno, vamos lá em frente, então. As ideias acerca das questões éticas, políticas ou ideológicas não deveriam ser de competência da gestão educativa das nações? Vão muito além da CTS, não vão? Por exemplo, quem está se perguntando o que se quer em termos de futuro para a humanidade? Existe um livro que eu até indicaria para vocês, mas está nesse site aqui, porque nesse site nós temos uma seção onde a gente diz muita leitura sempre. E os livros lidos pelos componentes do grupo são resenhados ou são feitos resumos. Um livro chamado O Caos de Tudo. O autor se chama John Cassidy, se não me engano é um matemático americano. E ele fala em 11 eventos que podem trazer problemas muito complicados para a civilização humana. Não é como Nostradamus, não. É uma pessoa que está escrevendo em cima de fatos que estão acontecendo. Ele diz que em 10 anos nós temos para enfrentar. E vejam, só faço uma pequena reflexão e vejam se isso já não está nos noticiários diários. Problema da água, problema da energia, problema da mobilidade humana, problema de pandemias. Vejam o que está acontecendo com o ébola, o ebola, sei lá como é a pronúncia, lá na África. Ninguém está dando muita importância para um problema extremamente grave. Ontem também se falou em globalização. A globalização traz uma porção de coisas, mas carrega junto aos aviões, etc., também algumas pandemias que podem fazer muito mal para a civilização humana. Então, são dessas questões que eu estou dizendo que nós temos que ir muito mais a fundo. CTS é muito mais do que entender o aparato técnico com uma visão social. Claro que esse é o começo. Se nós formos lembrar que no Brasil, por exemplo, a gente começou a pensar nesses assuntos na década de 70, hoje já é outro tipo de abordagem que a gente tem. E não estou tirando com isso a importância de entendermos esse processo todo através de investigações profundas da história da ciência, etc., etc., etc. Eu não estou querendo retirar questões aqui, eu estou querendo colocar questões paralelas que vão fazer com que esses estudos sejam muito mais amplos e muito mais voltados a uma população que precisa. Eu não preciso mais de tecnologia, vocês não precisam. Quem está precisando desse tipo de acesso é essa maioria enorme que nós temos na América do Sul, pessoas sem educação, ao contrário, sem condições de ter esse tipo de educação. Então é muito fácil para a gente dizer o seguinte: ah, esse pessoal não quer saber de... Não, por favor. Por favor, esse é um discurso absolutamente, diria, racista até, né? Em questão de achar que as pessoas não têm condições de ter acesso ao conhecimento que nós temos. Elas não têm possibilidades para isso, porque a igualdade é muito pouca ainda nos países em que vivemos. Menos agora, diga-se de passagem, graças a Deus, né? Bueno, e finalizando quase. Quanto tempo tem agora? Ah, sim, homem, muito pouco. Uma gestão competente não deveria passar pelo planejamento educacional contextualizado, atualizado e reflexivo. Em suma, eu estou aqui repetindo o que já falei antes. Há que se ter realmente um processo onde a sociedade tenha participação. Então, a gestão da educação deve
não deve estar restrita apenas aos técnicos da escola. É uma coisa muito mais contextualizada. O que eu vou aprender lá em Florianópolis, por exemplo, com as minhas crianças, com meus jovens, é diferente do que acontece em Buenos Aires ou no interior de um estado qualquer, né? Finalizando, o maior desafio de qualquer gestão, seja onde for, é educar. Não existe país que se desenvolva sem educação. É uma equação tão fácil de ser resolvida, não? Não são só as questões administrativas o problema maior da gestão em uma nação. O grande problema está na visão do governo para ser cargo, fazer parecer a futura geração, né? Ela precisa de saúde, segurança e educação. As novas variáveis contemporâneas que nos acantonam como humanos para o desenvolvimento tecnológico seriam cada vez mais alimentadas ou seriam cada vez mais desenvolvidas por uma educação de qualidade libertadora. Isso é o que nós precisamos e por isso que eu digo o seguinte, temos que ir muito além desse ETS se quisermos falar. Isso não é só aqui para os países, entre aspas, em desenvolvimento. Não é diferente para a Europa, não é diferente para os Estados Unidos, porque estamos todos num mesmo volume de controle chamado Terra. E se nós não tivermos a ideia de melhorar isso aqui e isso ali, o mundo pode sofrer uma metástase. Aí não sabemos o que podemos fazer. Metástase no sentido metafórico de termos todos a mesma... Então, isso é fundamental e é o começo de tudo. O resto, no meu modo de entender, obviamente, me parece um pouco desfavorável. Muito obrigado. É isso que eu tinha para falar para vocês. Gracias, Walter. Se entendió perfecto, ¿no?